O curso é uma parceria do Serviço Nacional de Aprendizagem do Cooperativismo e Organização das Cooperativas Brasileiras no estado de Mato Grosso. Essa é a sétima turma que iniciou a formação com uma duração de 370 horas. Roberto Tadeu é pró-reitor de pesquisa e pós-graduação das Faculdades Integradas de Taquara, no Rio Grande do Sul. O mesmo destacou qual é o objetivo desta formação. Essa, na verdade, é uma parceria que a gente vem realizando com o SESCOP e com a OCB do Mato Grosso já há 2 anos. A ideia é capacitar e qualificar os gestores das cooperativas, né, em todo o estado do Mato Grosso. Esta aqui é a sétima turma que está em andamento, que está iniciando hoje. Ela vai ter uma duração de um curso de especialização de 370 horas. Né? E a ideia principal é essa, é trazer os associados, trazer os gestores, para que eles possam se qualificar com diversas ferramentas na área da administração. Essa é a ideia principal. Qual é o conteúdo que está sendo passado aqui hoje? Hoje a gente está trabalhando com as tendências na gestão de cooperativas. Né? Então, na verdade, é uma releitura de algumas ideias básicas que a gente tem na administração. A gente vai falar sobre liderança, sobre motivação, sobre comunicação, sobre processos de controle, planejamento, né? Mas sempre dando uma nova roupagem para alguns conceitos que já são mais antigos. Ou seja, é uma formação que acaba na conclusão tendo até o mesmo certificado. É, na verdade, esse pessoal vai receber uma certificação de especialista, uma pós-graduação. Né? Ao cabo de 360 horas, como eu te falei, ele vai receber essa certificação como especialista. Qual a importância dessa formação para os servidores aqui do Sicredi? Olha, tanto para o Sicredi quanto para outras cooperativas que estão aqui, isso, além de ajudá-los, né, no dia a dia das atividades profissionais, muito provavelmente vai torná-los mais competitivos em termos de mercado. Né? Vão poder, com uma série de ferramentas, com uma série de informações que eles vão receber aqui, transformar isso em conhecimento e, a partir desse conhecimento, tornar a organização mais inteligente, vamos colocar dessa forma. Né? Isidoro Teisen é um dos colaboradores da cooperativa Sicredi. O mesmo é assessor de negócios do Crédito Rural e falou qual é a importância para ele a formação. É muito importante pelo seguinte, nós que estamos envolvidos aqui na cooperativa, né, nós que também somos um dos admiradores do cooperativismo, isso aí vem muito de encontro com a nossa atividade hoje. Hoje nós trabalhamos na cooperativa, né, onde nós buscamos cooperativismo como uma alternativa financeira para os associados, né, onde a gente vem buscando aí recursos de diversas formas para atender as demandas do associado. E essa formação ela vem de encontro realmente com a nossa necessidade, com o trabalho que a gente desenvolve aqui, cada vez mais, para a gente buscar conhecimento e atender de forma melhor os nossos associados. Como você pretende estar colocando em prática essa formação? Isso, na verdade, a gente vai colocar no dia a dia, né, o trabalho que a gente vem desenvolvendo, que a gente vem fazendo junto aos associados. Então, no dia a dia, a gente vai já colocar isso em prática. É claro que, com certeza, depois de uma formação dessa, a gente vai colocar de forma bem melhor, de forma mais adequada para os associados, de forma que venha trazer um resultado ainda melhor para os nossos associados.